Grande defesa do goleiro, hein? Magnífica intervenção do goleiro do Flamengo. André salvou agora o gol de empate. Vamos rever o lance. De Sorocaba, com relato do Fábio Machado, reportagens do Thiago Faiani. E agora você está vendo esta grande defesa praticada pelo... Let's go out.
Jogo para o Salomão. Boa bola, bom lance.